Muito bem acompanhado. Cêntimos por jogado. Estou muito desiludida com o Henrique, Alexandre. Aquela brincadeira do teu primo de roubar o porta-moedas só me causou problemas com o Jaime, com a Dona Eugénia. Ah, sim, porque a minha mãe também ficou muito incomodada com isso. Não foi o Henrique. Mal, mas ele disse que tinha sido eu. Então quem foi? É que vocês não dizem nada a ninguém. Ai, eu pensei que esta história já tinha acabado. Pois, mas não acabou. Agora vocês têm é que me prometer que não dizem nada. Ok, diz lá. Vem a Inês. E? ...0,81%, já no prazo um ano fixou-se nos... ...deitam por terra o cenário macroeconómico traçado durante a 7ª avaliação da Troika e vão dificultar a preparação do orçamento retificativo. Estes resultados colocam em causa o cenário macroeconómico que saiu do 7º exame regular. Estes resultados não só põem em causa esse cenário macroeconómico, como também vão introduzir na preparação do orçamento retificativo novas dificuldades. O governo não para com a sua política da austeridade, custa custar. A incerteza gerada por este pacote adicional da austeridade, com cortes previstos nas pensões, está a criar uma enorme incerteza nos portugueses. A procura interna é o elemento central que está a crescer mais do que o previsto, e em particular o investimento, porque se os portugueses estão a viver grandes dificuldades com muita incerteza quanto aos seus rendimentos para o futuro próximo. Se esse aspecto é de facto um elemento central, a verdade é que os empresários também olham para esta incerteza e não investem. E é o investimento que está a cair de forma pronunciada. Enquanto não houver confiança, enquanto a incerteza, enquanto que esta questão, esta crise política contínua em torno do governo e da coligação, enquanto não for... This place is home to the workers and families of Chernobyl. This place is off limits. We are here alone. Anybody else have a story like this? We should go now. It's going to be dark soon. I don't suppose you have that AAA out here. Hello? Is that an animal? There was something else. Os Diários de Chernobyl. Quarta, 22 de maio, às 23 horas. No TVC.hd. I wish you could really talk to me. You're my best friend, John. I love you. Sometimes I think back to that Christmas morning when I was 8 years old. I wish I'd just gotten a Teddy Ruxpin. My bad, I was sending a tweet. I love you! Sorry, that's the... Oh. The thing. The old... Yeah. Mark Wahlberg. Mila Kunis. Down here. Seth MacFarlane. Not looking at your funny business. I met a girl. Nice! Oh, I like to do to her. Something I call a dirty fuzzy.